Então, deixa eu apagar a luz que é melhor. A gente passou pelo. A gente deu uma estudada por que usar grafos. Eu falei desses três caras, né? Do efeito da web, compartilhamento, interconexão e redes complexas. Aí fui mostrando os vários cenários onde grafos se tornaram importantes. E por que que a gente começou a falar de bancos de dados e grafos, né? Eu mostrei a questão das associações, como você encontra coisas, blá blá blá, né? Fui mostrando tudo isso aqui. Fui mostrando algumas limitações que são encontradas tanto nos bancos de dados relacionais quanto nos hierárquicos, né? A questão da integração. Falei um pouquinho sobre Dataspace e Linked Data. Falei sobre redes complexas, que é um outro cenário onde as coisas estão sendo aplicadas. Bom, então eu acho que eu terminei aí, né? Quer dizer, eu terminei mostrando por que alguém escolhe um banco de dados de grafos, que é uma tendência moderna para algum conjunto específico de aplicações, né? Agora a questão é, o que que eu posso perguntar para um grafo? Essa é uma pergunta interessante, porque uma vez que eu botei os dados no grafo, certo? Se vocês pensarem que um banco de dados de grafo tem um propósito diferente do banco de dados tradicional, as coisas que eu vou pedir para um banco de dados de grafo são diferentes do que eu vou pedir para um banco de dados tradicional. Tá? Eu vou ter um tipo de demanda diferente, né? E que tipo de demanda é essa? Tá, então a gente vai começar a olhar um cenário real, né? A gente vai olhar, a gente tem aqui um Triceratops, que é um dinossauro, né? E é importante saber que vai cair na prova. Eu vou querer saber qual é o outro dinossauro que tem o mesmo, que é uma, uma foi renomeado para Triceratops sorridens. Vai ser questão de prova, então é bom vocês saberem isso, certo? Então, o Triceratops, que tem esses dados, né? Origem é Lance Creek, Estados Unidos, blá blá blá. E eu posso então representar aquela ficha que a gente acabou de ver como um grafo, certo? Então eu posso imaginar, o interessante no grafo é que existe uma certa liberdade da forma como você pega aquele modelo que você quer e mapeia aquilo para um grafo. Por exemplo, esse é um possível mapeamento, né? Eu imagino que esse identificador único, que é a identificação desse dinossauro, vamos dizer, lá no museu onde ele está, né? É um número, né? Ele vai ser um nó. E aí eu posso ter arestas com labels ligando a outros nós que vão ser dados sobre esse dinossauro, né? Então, por exemplo, o nome dele, Triceratops sorridus, né? Aqui no caso, is a significa que é um Triceratops sorridus, o tamanho, quando ele foi reconhecido e a origem dele. Aí uma coisa interessante é que, se eu digo, por exemplo, que a origem dele é em Lance Creek, e agora olhando a integração das coisas por uma perspectiva de grafo, certo? Eu posso imaginar que existe um grafo, por exemplo, lembram da história do Linked Data que eu falei? Os dados do Linked Data, como o da DBpedia e outros, eles são um grafo. Tá? Então, por exemplo, GeoNames, que é um daqueles que alguns de vocês estão olhando, o GeoNames ele tem uma interface para você acessar os dados como um grafo também. E você consegue, através do GeoNames, por exemplo, saber que Lance Creek, que é onde eu encontrei o dinossauro, é parte do Converse County, que é parte do Wyoming, que é parte dos Estados Unidos. Isso faz parte do grafo de dados lá do GeoNames, por ele fazer parte do Linked Data. Então eu consigo imaginar, e eu vou mostrar para vocês como a gente faz isso, que eu posso conectar esses dois grafos aqui. Mas o que que eu ganho conectando esses dois grafos? Imagine que eu tenho outro dinossauro, né? Aqui um Tiranossauro Rex. Vocês estão vendo que está bem assustador esse aí, né? Então esse Tiranossauro Rex, ele foi encontrado em Hell Creek, certo? E aí você imagina que agora a consulta que esse cara quer fazer é o seguinte. Vamos supor que para eu provar
que os Tiranossauros Rex interagiram com Triceratopsorhidos, eles têm que ter vivido em uma área, né, mais ou menos próxima, em um raio de não sei quantos quilômetros mais ou menos próximo, para eu garantir que houve interação entre eles. Certo? Mas como é que eu vou fazer esse tipo de consulta se eu não sei onde fica Hell Creek, onde fica Lance Creek, que é o outro, né? Mas note que olhando a hierarquia que eu peguei do GeoNames, né, eu consigo agora imaginar que existe Sul Dakota, né, existe Wyoming, onde estão os dois dinossauros, né, e eu consigo analisar que existe uma área comum, né, e no GeoNames, inclusive, a gente consegue puxar dados sobre geolocalização, etc. Então eu consigo realmente saber que essa área comum compartilhada por esses dinossauros tinha um raio X, um espectro X. Então eu consigo concluir, analisando esse grafo, que eles tiveram algum tipo de interação. Porque eu sei que todos esses dinossauros, eu consigo inferir a informação de que esses dinossauros todos conviviam nessa área comum. Notem que aqui a gente está trabalhando uma outra perspectiva de dados, tá? Não é mais aquela query comportadinha tradicional que você estava acostumado no banco de dados relacional, tá? A gente agora está começando a passear pelo grafo. E muitas vezes o grafo ele pode sair do nosso disco local e ser conectado com uma outra base que está lá no Linked Data, que você vai puxar mais dados lá. Então a noção do grafo aqui ela é bem ampla. Então, como eu estou mostrando aqui no GeoNames, para quem mexeu com o GeoNames, né, cada nó tem uma URI que vai indicando o que é parte do que é parte do que, etc, etc. Tá? Bom, como é que eu faço para, dado um certo nó, eu vou encontrar aquilo que eu quero, né? Como é que eu, por exemplo, suponha que eu estou querendo descobrir, né, essa informação, né? Será que eles, por exemplo, eu quero saber o seguinte, eu quero saber todas as espécies, certo? Imagine que eu tenho a seguinte questão para resolver. Eu quero saber todas as espécies cuja origem é nos Estados Unidos, certo? Todas as espécies cuja origem é nos Estados Unidos. E aí, como é que eu respondo essa questão? Eu tenho duas maneiras de responder essa questão quando se trata de grafos, certo? Eu posso usar um pattern, então eu posso criar um tipo de query que eu vou mostrar para vocês hoje em Cypher, né? Dizendo assim, olha, imagine que existe um part of, né, que é uma aresta, part of, que liga nós, certo? E que eu quero que a minha query em grafos verifique se existe qualquer, se a origem desse dinossauro está associado, né, se eu tenho uma aresta origem para um lugar, para um nó, que tem uma relação de zero ou mais part of com nós de cima. Tá? Então, eu posso fazer uma query dizendo assim, olha, dada a origem desse dinossauro, veja se em zero ou mais associações de part of, eu chego nos Estados Unidos. Se eu chegar, significa que esse cara, a origem, é em um lugar que é parte dos Estados Unidos. Então, essa primeira forma é um pattern. Eu vou navegar pelo meu grafo, analisando um certo padrão para encontrar o que eu quero. A segunda forma é baseada em inferência. Essa é diferente, tá? A inferência se baseia na seguinte ideia. Se a origem de A, né? Imagine que A é o dinossauro. Se a origem de A é um B e B é parte de C, então a origem de A é C. Certo? Eu vou inferir essa informação, né? Porque já que B é parte de C, então A também tem como origem C. Certo? Então essa é uma relação. Não é que eu digo, bom, se a minha origem é B e B é parte de C, então, pô, né, eu consigo transitivamente decidir que é C.
E essa transitividade pode ser recursiva, na segunda regra. Se A é parte de B e B é parte de C, então A é parte de C. Então eu consigo transitivamente definir o parte de. Aí, é interessante porque baseado na inferência, eu consigo definir uma regra bem simples. Encontre as espécies cuja origem seja os Estados Unidos. Só essa consulta, o sistema vai inferir essa, todo o resto e vai me dar a resposta sem eu precisar especificar na query todo o processo de como ele vai encontrar que elemento eu sou parte de. Né? Então esse é o bonito dessa parte. Uma outra coisa que eu posso fazer em grafos é olhar a topologia do grafo. Né? Eu tenho um aluno que está estudando justamente isso. Tá? Você imagina esse grafo que você está vendo aí. Só olhando o grafo, você consegue descobrir uma série de coisas. Né? Por exemplo, vocês estão vendo, isso aqui é um grafo de amigos no Facebook. Certo? De alguém. Você imagina que cada nó desse aí é uma pessoa. Tá? Tem softwares hoje, vários softwares interessantes, que conseguem extrair seus dados do Facebook e gerar um grafo desse, caso você queira dar uma olhada. Tá? Então vocês podem observar que nesse grafo tem ali uma pessoa, por exemplo, que liga duas comunidades, ou dois grupos. Né? Cada cor dessa aqui é considerado um grupo que o sistema analisou automaticamente. Não foi essa extração de dados não teve nenhuma intervenção do usuário. O sistema fez tudo isso automático, baseado só nas interligações, nos likes, na troca de mensagens, etc. Aí você nota que tem vários grupos, né, que em cores diferentes, e tem um camaradinho ali que liga dois grupos. Está vendo? Por que esse tipo de coisa é interessante? Imagine que você é um cara que está analisando, por exemplo, e muita gente faz isso, como uma ideia se espalha no Twitter, ou no Facebook, ou em algum outro lugar. Como você consegue espalhar uma certa coisa. E muitas vezes o que acontece é que tem um camaradinho ali que vai ser a ponte para um negócio que está aqui nessa comunidade vir para essa outra comunidade. Ele vai ser esse canal que vai ligar as duas coisas. Né? Ou você pode analisar o quanto alguém é influente, né, num certo grafo. Só olhando o grafo você consegue analisar uma série de coisas. Ou como uma doença se espalha, por exemplo. Né? Então, você imaginar que esse cara aqui foi contaminado, aquele cara ali, se eu conseguir evitar que ele seja contaminado, o grupo de cá está salvo, por exemplo. Então eu consigo fazer esse tipo de coisa só analisando o grafo. Então a topologia do grafo pode dizer várias coisas para a gente. Por exemplo, dá para eu ver que esse nó aqui, né, esse nó do meio, tem uma importância porque tem é o nó que recebe mais ponteiros de outros nós. Né? O Google usou uma coisa assim, que a gente chamou de PageRank, para definir qual é a página mais relevante a ser encontrada. E foi isso um dos grandes sucessos do Google no começo, né? Usar esse tipo de algoritmo. Tá? Bom, aí você pode aplicar isso também em coisas mais complicadas. Esse é o trabalho do Celso, orientando meu, que, por exemplo, ele tem um banco de dados de grafos e ele tem uma linguagem de query que ele desenvolveu para consultar quais são os candidatos a diagnóstico, não, quais são os diagnósticos candidatos relevantes para um certo paciente e seus sintomas e suas correlações com pacientes similares. Então você consegue fazer esse tipo de consulta. Tá. Essa parte de data space ontologies eu vou pular. Eu não vou falar disso agora. Que eu quero ir agora direto para falar como a coisa acontece especificamente no banco de dados de grafos. Tá certo? Bom, então quando você quer construir um grafo, tem modelos para você fazer isso. Tá certo? E na parte de grafos, é diferente de relacional, você tem mais de um modelo. Tem mais de uma forma de você implementar alguma coisa no banco de dados de grafos. Tá certo? Por exemplo, um dos modelos é chamado grafo RDF. Certo? Mas eu vou deixar esse modelo para um segundo momento e eu vou pular esse modelo, na verdade. E eu vou começar com outro que eu quero mostrar aqui na prática, que é o modelo de grafo de propriedades. Certo? Como é que funciona o modelo de grafo de propriedades? Então você tem um nó qualquer, certo? Então a gente vai começar a explorar
esse grafo de propriedades num banco de dados prático, que se chama Neo4j. Então, eu vou abrir aqui o Neo4j. Tá? Eu vou startar aqui o servidor do Neo4j. Tá? E aí, uma vez startado o servidor do Neo4j, o servidor do banco de dados, né? Então ele é um servidor de banco de dados e grafos, provavelmente o mais famoso, um dos mais famosos, certo? Então aqui você chega, você dá um start, né? Eu não sei se aqui, eu queria um banco de dados zerado, deixa eu ver. Aqui eu acho que não tem nada, beleza. Eu vou dar um start, certo? Aí quando você dá o start, ele vai startar o servidor de banco de dados. E o bacana no caso do Neo4j é que ele tem uma interfacezinha na web para você ficar interagindo com o banco de dados e fazendo as coisas que você quer. Né? Então a gente vai fazer umas saracutiaras aqui, vai começar a mexer e fazer umas coisas no Neo4j. Certo? Para vocês começarem a entender como esse conceito se materializa no banco de dados e grafos. Então deixa eu pegar aqui alguns exemplos em Cypher para a gente trabalhar. Ok. Pronto, aí você está vendo que ele já dá um link aqui, tá vendo? Localhost 7474, tá? Então se você clicar, ele é um menino comportado, ele já vai abrir o navegador nesse endereço e você já vai ter uma interface elegante do Neo4j, tá? Realmente o Neo4j é um banco de dados bem elegante, bem bacaninha assim para você desenvolver as coisas. Eu não sei se ele está tentando abrir, mas eu acho que não. Localhost 7474. Memorizaram? Ah, abriu duas vezes. Miserável. Então aqui está a interface do Neo4j. Não é elegante? Hã? Ah, é muito elegante esse negócio. Ele, inclusive aqui na própria interface tem um helpzinho, conceitos, como fazer coisas em Cypher. Tá? Então se você chegar aqui em Cypher, por exemplo, ele vai te mostrar passo a passo. Olha lá, tá vendo? Ele ensina você a fazer um nó em Cypher. Tá vendo? E vai ensinando cada coisa que você tem que fazer, tá? Então vamos começar o nosso exemplo em Cypher dizendo que a gente quer fazer aquele exemplo do dinossauro, certo? Então, vamos fazer o seguinte, deixa eu explicar o modelo inteiro e aí eu volto lá para o Cypher. Então, existe no Cypher, né, a noção de nó, ou no property graph, né? E o nó pode ter propriedades, certo? Você pode associar propriedades ao nó. E cada propriedade funciona assim, propriedade, valor, propriedade, valor, propriedade, valor. Tá? Do lado,
eu escrevi a forma que o Cypher usa para representar um nó, certo? Então, os parênteses representam um nó, certo? Depois a gente vai ver que tem ali uma à esquerda, o que a gente usa como para meio que dar tipos, de uma certa maneira, tipo, é como se fossem tipos, mas é o label que a gente chama de um nó. Não é bem um tipo, é uma forma de dar labels a nós, né? E entre chaves vem as propriedades e os valores, se tiver. Então, dentro da chave você pode colocar quantas propriedades e valores você quer, certo? E você pode ter arestas também. E a forma de representar, veja, mesmo em Cypher a gente vai ver, ela é toda gráfica. Tá vendo esse desenho aí? É assim que a gente representa. Então é assim, você tem um nó, ele aparece entre parênteses. Aí você tem uma aresta, que você tem entre colchetes o label daquela aresta. E aí você tem um outro nó entre parênteses. Tá vendo? Isso é a forma de representar. E o bacana é que as arestas também podem ter propriedades. Então você pode... Ah, fala a verdade, hein? É diversão sem fim, hein? Fala aí. Vocês vão passar a Copa fazendo banco de dados e grafo, hein? Em vez de assistir o jogo do Brasil, hein? Fala aí. Nossa, no dia que eu conheci isso aí, foi o dia inteiro me divertindo nisso aí. Hã? Não, né? Tem certeza? Depende. Se o Brasil não estiver ganhando, pode ser que você prefira ficar mexendo no Cypher, né? Eu, pelo menos, vou preferir. Bom, então vamos lá. Você vê que no Edge você pode também, né? Isso já é Cypher, isso que você está vendo aí. No Edge você coloca entre chaves também as propriedades e valores que você quer. Não é legal? É bem legal. Então vamos começar dizendo que a gente quer fazer um plesiosauro, um nó de um plesiosauro, certo? Então a gente quer fazer esse nó. Tá? Então, a gente pode fazer assim, olha. Eu vou na base do copiar e colar mesmo, gente. Só que, bom, eu vou criar em várias etapas para vocês entenderem bem o conceito como é que é, certo? Então, na primeira etapa, eu vou fazer um create só um nó sem nenhum identificador. Dinosaur. Pronto. Esse parênteses significa um nó. É como se ele fosse o entorno de uma bola. Né? Estão visualizando aí comigo? Aí quando você dá create dinosaur, o que, que é esse dois pontos dinosaur? Certo? Esse dois pontos dinosaur, a gente diz que é o label do nó. Mas esse label, ele é usado para fazer uma espécie de tipificação. Ou seja, eu posso criar vários nós do tipo. É que a palavra tipo, aqui eu não sei se dá para a gente usar tipo, porque tipo remete a uma coisa mais forte de tipificação. Aqui é mais ou menos como se eu estivesse categorizando os nós em grupos, né? Então tem os nós que são da categoria do grupo dinosaur. Aí você bota esses dois pontos dinosaur para todos os nós que são dessa categoria. Vocês conseguem ver bem? Está meio apagado ali, né? Não, mas Luan, você também é um caso perdido, né? Você não consegue ver nada, Luan. Bom, eu não posso usar você como referencial. Agora vamos lá. Modo de imagem dinâmico, regular sinal, APA, modo de economia, estágio, trapézio, altitude, bloqueio. Tem tudo que você não quer tem. É no primeiro, eu acho. É. Tem brilho aí? Ah, tem. Por que você não falou logo? Acho que é aqui, né? Vamos ver. Acho que eu tenho que aumentar o contraste, será? Pô, mas já tem contraste pra caramba. Diminuir o contraste? Ah, é, ó.
Só isso, vai ter isso mesmo. Agora vamos ver a luminosidade. Vamos aumentar o brilho. Não, vamos diminuir o brilho. Consegue ver? Juan, presta atenção. Consegue ver ou não? Tá melhor. Cara, olha isso pra você, cara. Eu tô vendo muito bem. Tá bom? Fica melhor. Você tem algum problema? Você fala tá bom, todo mundo fala tá ruim. Todo mundo deve estar errado, né? Tá bom assim? Hã? Ah, se aumentar no browser. É uma boa ideia, né? Vamos lá. Ah, o que eu não faço para os ceguetas da sala? Ah, não. Ainda está comigo? Ah, tá. Você já está criando um book de lista de presença. Você quer pegar ela para mim, que eu não ficar fazendo um book? Ou a gente passa na hora que for para o laboratório, sei lá. Não sei. Eu sempre esqueço de fazer uma coisa. Bom, vamos lá, gente. Tá dando pra ver agora? Hein? Tá ou não tá? Acorda! Create Dinosaur. Ó! Oh, aí ele fez ali. Added. Certo. E daí? Né? Não tô vendo nada, né? Todo mundo gosta de ver figurinha, né? Aí você clica aqui nas figurinhas, ó. Não, é aqui? Não é aqui. Peraí. Volta. Eu acho que é aqui. Aí ele vai mostrar a figurinha. Deveria, pelo menos. Zero nodes? Como assim zero nodes? Created one node. Por que ele não está mostrando? Não era tão difícil de ver as coisas. O que está acontecendo aqui? Será que é aqui que eu tinha que ver? Eu acho que eu tenho que clicar aqui. Aí ele me mostra. Aí, pronto. Aí ele está me mostrando, tá vendo, dinossauro? É esse nó aqui. Não é legal? E aí você pode até brincar com ele. Lá, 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 lá. Você faz isso no banco de dados relacional? Não, né? Pega o nó e fica mexendo e tal. Ah, hein? Ah, fala aí, touchable nó. Bom, esse nó, ele tem um número no meio, tá vendo? Certo? O que é esse número? Eu posso criar um outro, por exemplo, create, certo? Eu posso criar um outro nó desse, certo? Dinosaur, por exemplo. Não, deixa eu criar outra coisa. Deixa eu ver o que tem mais, além de dinosaur. Species, por exemplo, place. Eu quero criar um place, certo? Eu vou criar um lugar, mas não tem nada, certo? Aí pronto, criei um place, certo? Aí vem pra cá, peço para mostrar todo mundo, certo? Aí ele vai mostrar, ó. Então note uma coisa importante aqui, ó. Ó que legal, ó. Bom. Ah, agora sei lá, não vai querer mais ver o jogo do Brasil. Fala aí, hein? Ó, então, cada nó tem um identificador único no banco, que é esse número sequencial que ele vai criando, tá certo? Então não importa o label que você dá para ele, não importa nada. O que identifica unicamente o nó é como em objetos. Cada objeto não tem um identificador único, não é? Quando você cria, cada nó tem um identificador único, certo?
Não necessariamente você precisa ver esse identificador único nem manipular ele. Você só precisa saber que ele existe para guardar unicamente cada um. Agora vamos dizer que eu quero criar um Triceratops. Mas eu quero dar propriedades a ele. Certo? Então olha só. Como é que eu daria propriedades? Eu dou um create dinosaur, né, que é o tipo do nó. E dentro do parêntese ainda, que eu ainda estou falando do dinossauro, eu vou botar uma chave, certo? E aí eu vou colocando propriedade, dois pontos, valor, vírgula. Propriedade, dois pontos, valor, certo? Fechou? Então aqui, eu vou criar um outro dinossauro, certo? E aí eu posso olhar aqui e vocês vão ver. Deve ter um jeito mais inteligente de fazer isso que eu estou fazendo, mas como eu não sei, eu... Bom. Note que ele já foi inteligente bastante. Eu criei um label chamado ID, né? E ele, por default, já é mais ou menos inteligente para mostrar, ao invés do número do nó, mostra o label ID, certo? Se você clicar nele aqui, ele vai mostrar as propriedades associadas a esse nó. Ah, hein? Olha, que legal. Fala a verdade, hein? Então, ó, o ID que eu coloquei e o size, que é uma propriedade, certo? Tá? E você também pode brincar de bater nos outros assim, ó. Pai. Isso, né? Nenhum livro de banco de dados vai ensinar para vocês como é que faz isso, né? Diversão sem fim. Então eu criei nós, certo? Bom. Aí a pergunta é, André, eu posso criar nós interligados, arestas, né? Então, tem duas formas de criar aresta. Eu vou mostrar uma mais simples e uma mais complicada, certo? Então, a primeira forma mais simples é você já ligar as coisas na hora que você dá o create, certo? No momento que você deu o create, você já liga as arestas, certo? Bom, então, deixa eu fazer o seguinte. Eu vou deletar esse MHN que eu acabei de criar. Vou deletar ele, certo? Mas como é que eu vou deletar ele? Bom, eu vou deletar da seguinte maneira. Eu vou dar um match, eu vou primeiro achar ele, certo? Tudo bem? Primeiro eu vou achar ele. Então eu vou dar um match. Match é uma forma em grafo, usando o Cypher, de achar alguma coisa. Você pode dar match e a construção aqui, ó. Você dá match e um pattern, um certo pattern, certo? Por exemplo, você pode dar match aqui. Como esse pattern aqui, tá vendo? Ele fala uma variável, found outra variável. Ou, perdão. Found outra variável. Mas você pode dar match, por exemplo. Um DN dinosaur. Bom. Então, vamos entender o seguinte. O que, que é dinosaur? Aqui. Significa que o tipo de nó que eu estou procurando no grafo é tipo dinosaur, é label dinosaur, ok? Bom, então ele vai fazer match com quem? Com esse e com esse, certo? Com os dois alaranjadozinhos aí, não é isso? Bom, mas aí, o que, que é esse DN, certo? Esse DN é uma variável temporária, que temporariamente está associado a todos os nós que atenderem a essa condição. É como se eu dissesse o seguinte: uma vez que você achou o nó, esse nó será chamado temporariamente de DN. E para que, que eu preciso disso? Eu preciso disso... Opa, fiz bobagem. Não era para apertar Enter. Espera aí. E ele ficou zangado comigo. Match. DN. Dinosaur. Certo? Daí... Por que, que eu preciso disso? Eu acho que eu tenho que dar Shift Enter, deixa eu ver. Shift Enter. Bom, agora eu tenho que dizer o que, que eu vou fazer, certo? Por exemplo, eu digo delete DN, certo? Quem é DN? É cada nó que atender ao match, certo? Então, cada nó que atender ao match vai se chamar DN e ele vai apagar esse cara. Tudo bem? Entenderam? O match é a forma que a gente usa em linguagens de grafos para fazer, descrever patterns que eu vou procurar no grafo, certo? Não é diferente de tudo que vocês já viram na vida? É, né? É por isso que é divertido. Pronto.
Então ele deve ter deletado os dois caras. Vamos ver? Aí você vai ver que agora, ó, não tem mais dinossauros, só tem nós. Ou não tem mais dinossauros, só tem places, tá vendo? Não é triste? Vocês não ficaram entristecidos com isso? Eu posso tocar uma música fúnebre, se vocês quiserem. Se eu quiser acabar com esse cara aqui, eu posso botar match, PL, place. Ah, André, mas como foi que você escolheu esse nome PL? É aleatório, eu posso usar qualquer nome, eu invento na hora, certo? Ah, pode ser Asdrubal? Pode ser Asdrubal. Aí eu deleto PL, certo? Se foi. Agora, se a gente olhar o grafo está vazio, porque eu apaguei tudo. Beleza. Agora vamos começar fazendo o seguinte. Essa construção aqui. Valeu, obrigado, viu? Essa construção, por mais complicada que pareça, ela é simples. Nossa, peraí. Eu vou ter que diminuir a letra, viu? Vocês ficam com esse negócio que não enxergam? Vocês parecem que não sei. Eu acho que se eu esticar para cá... Bom, um pouquinho. Deixa eu dar uma diminuída na letra, vai. Vocês estão conseguindo ler? Então, Luan é o parâmetro. Se Luan conseguir enxergar, todo mundo enxerga. Você consegue enxergar? Tá, então beleza. Então vamos lá. O que tem na primeira linha? Na primeira linha tem, eu estou criando um dinossauro e os atributos, não é isso? É, então o atributo é o ID do dinossauro e o tamanho do dinossauro, não é isso? Essa é a minha primeira linha, tá? Eu estou tirando uns espaços aqui, mas não foi suficiente, mas tudo bem. Ah, eu posso tirar esse espaço aqui. Eu estou tirando uns espaços aqui só para caber numa linha. Pronto. Coube numa linha, tá? Então, na primeira linha, eu criei um nó dinossauro. E notem que desta vez, eu dei um nome temporário para ele, que é MN. Certo? Quando eu digo temporário, é que esse nome, depois que o comando acabar, ele desaparece. O nome temporário MN. É só uma variável temporária. Não serve para depois você chegar lá e usar esse MN. Não vai servir. Só vai servir dentro desse comando aí. Eu criei um segundo nó, espécie, que é Triceratops horridus. E um terceiro nó, place, que é Lens Creek. Então eu criei três nós, certo? No mesmo cliente. Ah, eu posso fazer isso? Pode fazer isso. Você pode criar no mesmo cliente. Ficaram felizes agora? Hein? Bom, aí agora eu estou criando três arestas, certo? Não, duas arestas, perdão. A primeira aresta está ligando o nó, o dinossauro, a espécie. Tá vendo? Então veja como é que eu faço. Eu coloco a variável temporária do nó, para você saber que eu estou me referindo a ele. Eu coloco aquela anotação que eu mostrei para vocês, que é uma flechinha, né? Só que essa flechinha tem um colchete com o label da aresta. Então eu usei um label isA, por exemplo, para dizer que é 1. E esta aresta especificamente tem uma propriedade. Lembram que eu posso botar propriedade na aresta? Então eu estou fazendo assim, ó. Eu esqueci que tem um desenho sobre isso. Espera aí. Eu fiz isso. Eu já fiz isso com vocês. Então eu já montei um nó com propriedade. Lembra que a gente fez isso? Agora eu quero fazer isso aqui, ó. Eu quero fazer essa parte aqui, ó. Ah, não. Não é só essa, não. Não é só essa, não. Não, na verdade, de vermelho, isA é uma associação que eu faço aqui, ó. Eu estou fazendo... Opa, não é aqui, não. Aqui, ó. isA, né? Só que... Deixa eu ver se eu mostro mais para diante. Em algum slide mais para diante. Eu coloquei uma propriedade... Não, eu não mostrei, né? Não, eu não mostrei. Então, o que, que eu fiz nessa isA aqui? Eu acrescentei uma propriedade que diz assim, olha, nessa relação isA, foi reconhecido... Foi reconhecido... Em 1889, eu acho. É isso? Ah, que seja, vai. É isso mesmo. Tá? Ou seja, ele foi identificado como sendo um Plesiosaurus
cordeiros, certo? Neste ano. Aí eu boto como uma propriedade da aresta. Certo? Entenderam? Todo mundo entendeu? E no outro tem um found. O found, na verdade, aqui está origin. Mas tudo bem. Esse aqui, ó, origin. Seria o found. Eu chamei de found ao invés de chamar de origin. Tá? Para dizer que ele foi encontrado nesse lugar. Certo? Bom. Então, note que eu criei o mesmo MN e o place aqui e associei. Todo mundo entendeu essa query? É bom vocês prestarem atenção porque eu vou cobrar queries em Cypher nessa segunda prova, viu, gente? Aí vai ser bem legal. Vai ter um esquema, um cartão de referência para vocês. Ah, fala aí, Cypher é mais legal do que todo o resto que vocês viram, vai. Ah. Ó, você não consegue, ó. Point, ó. Ó que legal. Fala aí. Aí aqui tem as relações, tá vendo? As relações. Certo? E você consegue, por exemplo, se você clicar nessa relação is A, ele te mostra a propriedade. Putz, é muito legal isso, e, ó. Tá vendo esse olhinho aqui? Esse olhinho, ele tem uma brincadeira que é o seguinte, peraí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. É no olhinho? Deixa eu ver se é no olhinho. É, tá vendo? Ó? Você pode escolher a cor para cada tipo diferente, você pode escolher uma cor, né? Ele bota como padrão, mas você pode escolher. Você pode escolher tamanho, tá vendo? Você pode escolher o que vai ser mostrado no caption, se é o ID, se é o size. E tem o style aqui, ó. Hein? Onde é que você já viu isso na sua vida? Uma style sheet, cara. Cara, sensacional, fala a verdade, né? Eu acho que dá pra você botar uma imagenzinha representando o negócio e tal. Daqui a pouco o pessoal vem reclamar aí que eu tô gritando. Eu vou falar que foi algum aluno aí. Pessoal, por favor, faça silêncio que tá atrapalhando as outras salas. Tá? Bom. Hã? Não maior? Luan tá querendo brincar. Aula séria não, né? Só fica brincando, né? Aula séria mesmo, fazer um negócio sério não, né? Tudo bem, vamos brincar um pouquinho. Esse tamanho aqui tá legal? Não, o grandão. Aí você botou pressão. Mostrou quem é que manda. Tá vendo? Aí toda vez que você tiver um dinossauro, ele vai sair desse tamanho aí. Tá? Entenderam essa parte? Oi. As arestas, elas são, nesse modelo de grafo, neste especificamente, são direcionadas. Então você tem que dizer qual é a direção. Você pode criar uma aresta indo e outra aresta voltando, mas essa é uma outra. Você não pode fazer aresta apontando para os dois lados. Você entendeu? Boa pergunta. Isso não é, por exemplo, é importante você saber o seguinte, isso não é guardado em banco de dados relacional nem nada. Ele não é um front-end para um outro modelo. Ele é guardado realmente como um grafo. Tá? Agora, como o cara faz lá nos internals, eu não tenho a menor ideia. Tá? Antigamente, quer dizer, tem soluções que o cara mapeia para um dado relacional. Então ele cria uma tabela de nós, uma tabela de arestas, entendeu? E aí mapeia. Mas por que não é uma boa ideia fazer isso? Você pode me responder por que não é uma boa ideia fazer isso? Hã? Não, você poderia criar um front-end de grafo como esse que eu estou mexendo e no back-end você mapeia para um relacional. Aí você teria uma tabela só de nós, qualquer nó, e uma tabela de aresta. É, dá pra, mesmo assim dá para resolver mapeando para um relacional de uma forma bem tranquila, dá para resolver. Hã? Ele não é bom na hora que você for fazer query, a performance da query. Porque, na verdade, assim, o banco de dados relacional foi otimizado para relacional. Certo? Ele não foi otimizado para fazer isso aí. Esse banco de dados ele é otimizado para operações que você faz sobre o grafo. Né? Os matches, as coisas. Tá? Então, é por isso que ele é um banco de dados de grafos nativo. Tá? Eu tenho uma aluna, a Patrícia, ela está desenvolvendo um trabalho justamente analisando essas várias soluções. Né? Tem gente que faz o mapeamento,
Tem banco de dados, por exemplo, como Oracle, que tem um tipo especial lá dentro do banco que é grafo, e aí você pode meio que misturar com as outras queries, enfim. É. Você mexe com Oracle? É, eles misturaram, eles fizeram uma mistureba com a parte de dados geoespaciais. Agora virou geoespacial e grafo. Certo? Eles botaram tudo no mesmo pacotão lá. Certo? Liga para os caras lá e fala, e briga com eles que eles não te avisaram. Bom, tem uma outra forma de fazer a mesma coisa, tá, gente? Então, para fazer a mesma coisa, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou apagar esses caras aqui, certo? Só para a gente exercitar como é que eu apago, certo? Aí eu posso dizer o seguinte, olha. Match. Lembra do match? Eu defino um pattern, certo? Por exemplo, vamos fazer o seguinte pattern. Eu posso fazer o pattern assim, ó. É, eu tenho um nó qualquer, que eu não quero saber qual é, certo? Por exemplo. Veja como é divertido. Eu tenho alguma coisa que seja is A, certo? Ah, eu vou dar um nome para esse cara, vou chamar de IA, por exemplo, is A. E está ligando a um nó, certo? Que eu posso identificar ou não. Eu posso chamar esse nó de X, por exemplo. Tá? Tudo bem. Aí eu digo, bom, esse é meu pattern. Todo mundo que atender o pattern, eu quero que você delete o X, que é o nó destino, que eu não sei qual é, não quero saber. É o nó que está apontando. Deleta ele, certo? E eu quero que você delete o IA, que é a aresta. Então eu quero que você delete o nó e a aresta, certo? Beleza? E aí você dá burn, certo? Agora eu pergunto o seguinte, ele vai deletar as duas arestas ou uma só? Hã? É uma só, porque a outra não tem label isA, a outra é label found. Certo. Então vamos ver aqui agora o que aconteceu com o grafo. Deve ter um jeito mais fácil de fazer isso. Bom, você está vendo que... Hã? F5 só? Não, mas o grafo some. Ó, vamos lá, match. Ó, eu vou apagar esse grafo todo aqui agora, hein? Esse grafo todo eu vou apagar agora. Me diz aí, como eu apagaria esse grafo todo? De uma forma bem simples. Qualquer nó... Vamos dar um nome para esse nó. X. Certo? Com uma aresta, que eu vou chamar de F, que é found. Certo? Ligando a qualquer outro nó que eu vou chamar de Y. Esse é um padrão, certo? Aí eu faço o seguinte, delete X, delete Y. E delete F. Então eu vou deletar os três. Oi. Eu acho que ele dá erro. Eu nunca tentei, não. Você quer tentar para ver o que acontece? Ah, você quer, né? Vamos barbarizar, vamos ver o que acontece. Acho que ele dá erro, ele não devia deixar. Hã? Acho que ele... Deu erro, deu erro. Não pode. Aí você aperta a seta para cima, ele volta o último comando. Tá vendo? Ele não conseguiu comentar a transação por causa disso. Porque ia ficar um negócio passeando no ar. Não, mas aí, Luan, você consegue com patterns apagar todas as arestas. É, eu posso dar qualquer aresta que eu queira. Agora foi. Então agora meu grafo está
Vazio de novo. Vazio de novo. Agora eu vou criar o grafo de uma outra forma, certo? Olha só como é que eu vou criar agora. Eu vou criar primeiro o dinossauro, certo? Então eu criei o meu dinossauro, ok? Você falou o quê? O da F5? Vamos ver. Péssima ideia. Foi. Bom, deve ter um jeito mais fácil, tá, gente? Bom, então eu criei esse nó, tudo bem? Agora eu vou criar os outros dois nós. Eu vou criar o nó da espécie, certo? Então eu vou criar o nó da espécie aqui, tá? E eu vou criar o nó do lugar. Só que eu criei eles separados, eu não criei eles juntos, certo? Beleza. Ele não mostra, né? Miserável. É, não tem jeito, gente. Vai ter que ser assim. Beleza. Eu tenho três nós separados. Estão vendo que eu tenho três nós separados? Tá. Vocês querem fazer isso aqui, né? Pão, pão. São três nós separados. Muito bem. Agora eu quero ligar eles. Mas para ligar eles agora, eu tenho que pegar os nós, encontrar os nós. Quer dizer, tem que dar um match. É a mesma forma como eu faço o delete. Eu dou um match para encontrar eles. E aí eu ligo. Certo? Então, por exemplo, como é que eu acho esse MNH, blá, blá, blá? Certo? Eu posso dar um match, certo? Bom, o meu critério do match pode ser qualquer um. Pode ser um critério, por exemplo, do match, onde eu uso só o tipo dele. Por exemplo, dinossauro. Certo? Então eu vou procurar um dinossauro. Certo? Que tenha. Certo? Aí, eu vou dar outro match de um nó que seja species, não é isso? Não é species? É species? É. Ah, esqueci de botar o DN aqui, né? Ah, deixa eu mostrar um jeito mais sofisticado. Você pode fazer assim, ó, se você quiser. Se você não quiser, você pode botar match, não sei o que, where e uma propriedade, como essa aqui, ó. Vamos fazer um negócio mais profissa, né? Aqui, ó. Deixa eu mostrar como é que é, eu explico para vocês. Eu posso fazer o match pelo tipo, mas o match pelo tipo eu já mostrei para vocês. Pode fazer. Mas esse outro que eu vou mostrar agora é melhor. Que aí você vai fazer o match pelas propriedades, né? Então note como é que eu faço o match. Eu poderia fazer match DN dinossauro. Aí, mas aí ele seria aplicado a todos os dinossauros, certo? Aqui só tem um. Tudo bem. Mas se eu tivesse mais de um, como é que eu resolveria? Então você pode dar um where, e aí você diz assim, olha, propriedade ID seja igual a um valor, por exemplo. Então você está fazendo um match específico de uma propriedade dentro daquele cara ali. Tá? Aí note, eu dei um match do nó do dinossauro, um match do nó do lugar, e eu mandei ele conectar os dois pela aresta found. Certo? Oi. Ah, se você quiser ser mais preciso, não é isso? Você está dizendo que você quer botar um dinossauro aqui. Pode ser. Aí você vai ser mais preciso ainda. Pode ser também. É, você tem razão. Você tem razão. Pode ser qualquer coisa que tenha ID, né? É, tem razão. Pronto. E aí agora, vocês estão vendo ali a aresta, tá vendo? Olha lá a aresta. A mesma coisa a gente pode fazer para outra aresta, certo?
Deixa eu ver se eu tenho pronto aqui. Não tenho. Mas eu posso fazer. Match. É, eu vou ligar o dinossauro. Certo? Se você quiser, bota o where. DN ID igual. Aí você bota MNHN1912020. Certo? Aí você pode botar um match TR TH, sei lá. É species, eu acho, né? Eu usei a ID para speech também? Devo ter usado. Triceratops Horridus. Coitado do bichinho, né? Chamar de Horridus. Tá traumatizado. Aí eu dou um create, tá vendo? Então você pode dar um match, você pode fazer alguma operação em cima daquele match. Então você vai criar um DN ligado, por exemplo, por is a, né? Ah, vamos botar a propriedade aqui, como é que era a propriedade? Is a recognized em 1889. Ah, essa aula é muito legal de dar, eu gosto dessa aula. Grafos é divertido. Pronto. Aí você vem pra cá agora. E aí você vai ver o grafo montado, tá? Então vocês já entenderam o papel do create, já entenderam o papel do delete e já entenderam o papel do match. E vocês veem como é fácil fazer coisa em grafos, né? É muito mais rápido e muito mais... Você não tem, nesse modelo e na maioria dos modelos de grafo, você não tem um esquema. Você não tem esquema, certo? Você vai montando o grafo. Ah, mas e aí, se eu não tenho esquema, como é que eu faço a query? Baseado em pattern. Então, pattern é muito mais leve do que um esquema com uma query mais pesada, não sei o que, tá certo? Bom, mas agora vamos puxar dados, né? Vamos consultar dados, certo? E a forma de consultar dados também é baseada no match, certo? Então, por exemplo, aqui ó, tem um exemplo... Aqui, ó. Você dá um match que você quer e você dá o return. Por exemplo, vamos ver esse exemplo aqui, ó. Então, olha só o que eu estou querendo. Eu estou querendo. O que que você acha, só intuitivamente analisando essa query, o que que você acha que ela tá procurando? Vamos lá. Bora, gente, acorda! Agora foi bom essa, hein? Até o cara que estava assistindo a gravação pulou na cadeira. É engraçado que o cara que está assistindo a gravação, ele está assistindo no futuro, ele ainda não assistiu. Mas nesse momento que ele está me escutando, ele está dando risada porque ele pulou na cadeira. É, hein? Tá dormindo, né? Ah. É isso aí, para acordar. Então vamos lá. Vamos lá. O que que essa query volta? Gente, pelo amor de Deus. O que que o primeiro match diz? Eu quero todos os nós y ligados ao x por is a. Não é isso? O que que o segundo match diz? Este y, que eu me refiro acima, certo? Tem que ter sido encontrado aonde? Em Lance Creek. Não é isso? Não é assim? Tem que ter sido encontrado no Lance Creek. Então, note que eu construí um pattern. Se você quiser ser mais específico, como é teu nome mesmo lá atrás que falou do... É, Williams.
Se você quiser ser mais específico, como o Inês falou, você pode botar os tipos aqui, ó, certo? Por exemplo, aqui você pode botar place, para deixar bem claro que você está procurando por um lugar chamado Lance Creek, certo? Ou aqui, ó, por exemplo, você pode deixar claro que esse Y a que você se refere aqui é um dinossauro, certo? Para dizer que você não está procurando qualquer coisa, você está procurando um dinossauro. Na verdade, esse segundo aqui não. Você bota nesse primeiro aqui, ó. Que aqui você define que ele é um dinossauro, aí no segundo você já está se referindo ao primeiro lá. Tá? E o X aqui, você pode dizer que é um species, por exemplo. Né? Tá? Então eu posso ser mais específico aqui. Então o primeiro match me diz, deixa eu copiar aqui para o meu bloco, que eu vou fazendo uma coleção das coisas legais que eu vou fazendo aqui. Então tem esse, mas tem um que é mais especializado, que é esse. Certo? Beleza. Então vamos lá. O que esse cara vai me trazer de volta? Todas as espécies que foram encontradas em Lance Creek. Vocês conseguem visualizar isso? Conseguem? Porque note, isso é bem interessante porque a segunda parte da query está prendendo o Y em somente aqueles casos em que o lugar de que ele foi encontrado é Lance Creek. Então não é qualquer Y, é só aqueles Y cujo lugar que foi encontrado. Você entende, quando você tem dois matches, é um AND. Tem que ser um e o outro, ele tem que atender ambos os matches. Certo? Então, eu estou interessado somente naqueles lugares, certo? O Y que foi encontrado em lugares que são Lance Creek, certo? E o primeiro match está me dizendo, eu estou associando espécie a esse dinossauro, certo? Por que eu fiz essa associação? Porque eu quero mostrar na tela a espécie. Então é como se eu tivesse feito um join, né? Aí. Aí, aqui ele vai retornar o resultado. Eu vou pedir para ele mostrar na forma de tabela. Tá? Aí ele mostra, tá vendo? Triceratops sorridos. Tá vendo? É porque, ó, aqui do lado tem uns botõezinhos. Não sei se vocês estão vendo. Né? Deixa eu botar mais estreito, porque o cara que está vendo o vídeo não está vendo. Tá vendo esses dois botõezinhos aqui? É, ele diz para retornar o resultado como grafo ou o resultado como tabela. Nesse caso, como é só um nome, eu pedi para retornar como uma tabela. Bom, agora, então, vocês entenderam esse match? Ficou claro? Dúvidas? Não? Hã? Um view? Como assim view? Ah, você quer que dá um tipo um create view? É, mas é porque aqui a gente não trabalha com tabela, né? O conceito de tabela não existe aqui. É só grafo. Tem. Você tá vendo que tem um negócio, um discozinho aqui, ó? Tá vendo que tem um negócio para salvar aqui a brincadeira? Certo? Ele salva em CSV. Mas aí a gente já tá falando de um negócio externo ao banco de dados. Certo? Bom. Vamos explorar outro match, eu quero que vocês me digam o que esse match faz. Eu vou criar um dinossauro chamado... Esse dinossauro aqui, chamado sei lá o que. GF não sei o que, blá blá blá. Criei esse dinossauro, certo? Tá vendo que eu criei mais um dinossauro? Agora eu tenho dois dinossauros, certo? Muito bem. O que que esse cara faz? Não.
Ele vai ligar esse cara no Triceratops horrendos, não é isso? Beleza. Tá, então agora eu tenho dois caras. Peraí, deixa eu parar a brincadeira de botar esse nó grande. Porque esse nó grande tá me enchendo a paciência. Eu vou botar um nó normal. Isso é coisa do Luan, essa maluquice aí. Eu fico escutando o Luan e aí eu me quebro. Pronto. Eu tenho dois nós agora apontando em Isa para o mesmo cara. Certo? Beleza. Agora eu quero que você me diga o seguinte. O que é que essa query vai me retornar? Hã? Vai retornar quem? Os dois laranjas, né? Os dois laranjas é ótimo. Eu tenho que botar como tabela. Isso é meio chato, né? Aqui, ó. Os dois laranjas da história, certo? O ID dos laranjas, certo? Bom. Certo. Agora, então, deixa eu mostrar para vocês aqui. Se vocês quiserem, tem toda a sintaxe do Cypher, tá vendo? Esse negócio é super... eu não vou mostrar todo o Cypher, mas eu mostrei para vocês o match, o where, o return, tá vendo? O create, o merge eu não mostrei, mas o merge é para você... juntado o resultado de duas coisas. Delete, eu mostrei. Não mostrei o set, nem o for each, nem o is. Bom, eu não mostrei toda a linguagem, mas a ideia aqui não é vocês serem especialistas em todo o Cypher. É mostrar algumas coisas principais, né? O match, que é o comando mais poderoso, é o comando central de tudo, né? Então vocês estão vendo que você vai fazendo match, você tem um pattern, né? E ele vai pegar todo mundo que atende aquele pattern, tá vendo? Ele tem algumas coisas, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês, se aqui tem. Match pattern, conditions return, tá? Guide cipher. Tá, não é isso que eu quero mostrar. Bom, o merge, depois do match ele fala, né? Depois de você dar um match, você pode dar um merge, né? Então ele mostra que o merge, ele, em alguns aspectos, né? Não era o que eu estava pensando no merge, não. Deixa o merge para lá, que não é um comando que eu estava... esperando mostrar hoje. Bom, não, eu só estou querendo pegar os padrões, os patterns que você pode usar. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui para mostrar para vocês. Deixa eu ver se ele mostra aqui. Só um instantinho. Quero mostrar para vocês uma query mais interessante. Bom, aqui ele está mostrando, ó, uma query em dois níveis, tá vendo? Você pode fazer a associação das coisas, tá vendo? Em dois
em dois níveis, né? E person que knows um nó que knows o outro nó, tá vendo? E na query, não especificamente, ele tá definindo direção, tá vendo? Não necessariamente, né? Tá. Eu acho que aqui talvez ele vai abrir, porque eu estou querendo pegar para vocês, para mostrar para vocês os possíveis patterns, né? Que tem uns patterns interessantes aqui. Patterns, aqui. Nessa parte de patterns, no match, ó, tá vendo? Tem os patterns diretos que a gente viu aqui, que é apontando, definindo propriedades, relacionamentos, tipo de relacionamento. Aí você pode usar um OR ali no meio. Agora aqui, ó, aqui você pode usar, por exemplo, ó, é isso que eu queria mostrar, o tamanho, né, do número de nós que tem entre dois carinhas, certo? Então você pode definir que você tem um número indefinido de nós. Então vamos ver como é que isso funciona, tá certo? A gente vai fazer o seguinte, a gente vai voltar para cá, certo? Vai voltar para o grafo, certo? Bom, e aí agora eu vou fazer o seguinte, eu vou dizer que Lance Creek, eu quero voltar para aquele slide lá, onde eu falei que eu falei que Lance Creek, se lembra? Lance Creek ou Hell Creek. Lance Creek é parte do Converse County, né? Então a gente vai escrever aqui, ó. Tá. A gente vai criar um nó. Create. Certo? Create. A place. Certo? Que o ID vai ser, como é o nome do negócio? Converse, é isso? Converse County. É um county onde o pessoal conversa. Converse County. Certo? Então eu estou criando esse nó. Certo? No mesmo comando, eu estou criando um segundo nó, um segundo place. Que eu vou chamar de Wyoming. Wyoming. Fala a verdade, se não dá vontade de você largar tudo que você faz em banco de dados e se dedicar a isso aqui. Ah, dá vontade, vai. E eu vou criar um place tree. É muito fácil fazer as coisas nesse negócio. Eu vou chamar de Estados Unidos da América. Certo? Não, na verdade, como está tudo em inglês, vamos chamar de USA. Certo? E esses três caras. Só que também, certo? Eu quero criar a ligação entre os lugares, certo? Eu quero dizer que... Ah, não, mas espera aí, eu tenho que dar um match também, né? Ah, vamos dar um match também. Match, vamos lá. PL4 place, certo? Where PL4 ID é igual a é igual a quê? Lance Creek. Estão acompanhando até aí? Eu criei 4 nós e dei um match no... Não, criei 3 nós e dei um match no 4, certo? Oi.
Oi? Ah, aqui, né? Muito obrigado. Aí agora eu quero criar as ligações, certo? Então o 4, certo? O 4, eu vou criar uma ligação chamada part of, por exemplo. E eu vou dizer que o 4 é parte do 3, certo? Eu vou dizer que o 3 Fala aí, vocês não achavam que iam se divertir tanto numa noite de sexta-feira, né? Nem eu, cara. Hã? Por quê? Hã? Não. Ele ia criar um ad sem label. Não, está implícito que uma coisa é associada a outra, mas associada como? Pode ser do lado, pode ser... Inclui. Por que, que você acha que tem que assumir que é part of? É uma aresta de um grafo. Uma aresta de um grafo pode ser qualquer coisa. Mas agora eu estou fazendo bobagem, na verdade, né? Que o 4 é parte do 3, não é isso? Não, peraí. Tá tudo errado esse negócio, né? O 4 é parte do 1, né? A numeração que eu fiz tá muito sinistra. Porque o 1 é que tá lá na... O 3 é Estados Unidos. Vocês estão dormindo tanto que ninguém percebeu nada, né? O 1 é parte do 2. E o 2 é parte... Você está vendo que eu criei outras arestas, por exemplo, como is, are, found. Eu boto como o que eu quiser na aresta. E esse aqui é parte do 3. É isso? Tá certo isso? Deixa eu copiar para o meu bloco de notas aqui, vai. Que tá lindo esse comando. Ah, vocês gostaram, vai. Ficou lindão, vai. Pior que se der erro, né? Fué. Ah? Whiz is required between create and match. Deixa eu ver. O que eu fiz errado? Ah, eu tinha que dar vírgula, né? Eu tinha que dar uma vírgula aqui no final de cada um desses caras. Assim? Deixa eu ver. Oi? Ah, não precisa da vírgula. Ah, não, já saquei. Espera aí, vai, diz. Não, é PL4. Não, não, vamos fazer assim. Não, mas aí a gente dá o próximo... Tá, você nomeou. Não, vamos fazer assim, ó. Deixa eu arrumar esse comando para não ficar zoneado. Eu vou colocar ele aqui para cima. Eu vou começar com match, certo? Começo com match. Só que eu vou chamar, para não ficar uma zona, né? Tá uma zona esse negócio, né? Esse cara aqui vai ser o 1, certo? Que é o mais baixo, certo? E aí o 1 vai virar 2. O 2 vai virar 3. O 3 vai virar 4. Você não fica zoneado, certo? Aí eu digo que 1 é parte do 2. Na verdade, eu poderia fazer um create só e dando vírgula assim, ó. 1, assim, ó. É assim que funciona a coisa da vírgula. Aí eu posso dar uma vírgula aqui e botar 1. Opa. 1 é parte do 2. Certo? O 2 é parte do 3.
Fala aí. Não está zoneado esse negócio. O 2 é a parte do 3. Vírgula. O 3. Podia ser vários clientes, mas eu quero fazer assim que fica mais rachic. Parte do 4. E finalmente. Ou não, peraí. 1 é parte 2, 2 é parte 3, 3 é parte do 4. Beleza. Deixa eu só copiar esse cara. Dá um replace aqui nesse cara. É, ele se chateou porque eu botei o match no meio do caminho, né? Entre uma sequência de clientes. Ah, aceitou! Vamos ver se ele fez certo? Ah, hein? Fala aí se não ficou legal. Ficou sensacional, olha só. Ficou. Ele devia arrumar de uma forma mais decente, na verdade, né? Mas tudo bem, ficou assim meio uma volta no parque, né? Agora, você quer saber, por exemplo, se Lance Creek é parte de... Não, eu quero que ele retorne quem é parte dos Estados Unidos, certo? Aí eu posso dar um match. Olha só que legal isso. Todos os nós, eu posso... Se você quiser, eu posso botar que ele é place, tá? É melhor, né? Todos os lugares. Aí eu boto que tem um número indefinido de ligações com USA. Não, não é USA. Com PL2 place where PL2 ID igual a USA. Certo? USA, mas não abusa. Aí você bota return PL.id. Então ele vai retornar todos os IDs, certo? De quem tem zero ou mais ligações, arestas, até USA. Certo? É, zero ou mais. Aí, eu vou mostrar. Hã? Ele vai retornar todo mundo. Aliás, não é zero ou mais, né? Seria um ou mais, então. Senão ele teria que retornar USA também. Um ou mais. Ligações. Certo? Então, ele vai retornar todo mundo que tem ligação com os Estados Unidos, em todos os níveis. Certo? Agora, por exemplo, eu quero encontrar, certo? Então, peraí. Deixa eu retornar esse cara aqui. Deixa eu copiar para o meu bloco de notas. De exemplos. Só que agora eu quero fazer um negócio mais sofisticado. Vamos lá, me ajudem aí. Eu quero os dinossauros que estão nos Estados Unidos. Então aqui eu boto match, não é isso? Um DN dinosaur, é isso? Aí eu vou botar uma aresta do tipo found, não é isso? O dinossauro foi encontrado. Ah, tá ficando bacana isso, hein? Num certo PL. Aí aqui eu boto place, né? Aí aqui eu não preciso mais botar place, né? Então, o dinossauro foi encontrado num place. E esse place tem uma ou mais ligações com os Estados Unidos. É claro que se você botar direto os Estados Unidos, não vai funcionar. Se esse dinossauro estiver ligado nos Estados Unidos, não funciona. Oi? Hã? Ah, não, aqui eu tenho que substituir mesmo. Não,
Ah, mas aí eu vou falar que o dinossauro está ligado, mas não necessariamente pelo found, né? Não, aqui a gente pode botar zero. Aqui eu acho que dá para botar n part of, para dizer que é quantos você quiser, mas quantos você quiser part of, né? Por exemplo. Porque do jeito que você falou, eu entendi. Você faz direto, né? Mas aí eu misturaria part of com found. Desconectado no Neo4j? O que aconteceu? Oi? Ah, ele não aceita desse jeito. Hã? Hã? Ah, podia ter o OR. É, mas aqui eu já vi que ele não aceita esse negócio aqui não. Peraí. Ou eu escrevi de forma errada. Peraí. Se eu não botar o qualificador, eu acho que funciona. Ele está dando alguma zica com o banco de dados. Enquanto ele pensa, deixa eu ver aqui os patterns. Miserê, não sei o que está acontecendo. Ó, tá vendo que ele faz? Tem alguma coisa travada nessa máquina. O navegador travou. Ah não, agora ele soltou. É, tá vendo que dá pra usar o type, né? War. Você pode usar um ou outro como tipo. Certo? Agora, deixa eu ver aqui. Eu tô tentando ver se dá pra usar a cardinalidade mais o tipo. Ah, tá. Tá, eu fiz errado. Tá. Eu tinha que ter colocado assim, ó. Ó, ele voltou, né? Mas o que eu fiz errado é que eu tinha que ter escrito assim, ó. É o tipo found, não é found, né? Part of, certo? Mas aí eu poderia botar o or se eu quisesse também. Vamos tentar fazer com o or. Mas isso aqui é para ficar mais elegante, né? Pã. Funcionou, certo? Então isso aqui funcionaria assim. Mas, o que vocês estão propondo é simplificar isso aqui da seguinte maneira. É a gente ter só um match, não é isso? Onde a gente teria found or part, found or part of, asterisco, não é isso? Um place, certo? Where miserável agora, where place, agora tem que ser isso aqui igual a usa. Não, ali é um or. Ah, não, não vai funcionar. Isso não vai funcionar. Porque é só de dinossauro para place. Ah, não, mas se ele for comprar direto dos Estados Unidos, eu acho que eu posso botar zero até. Eu acho que dá, pode usar o zero. Quer ver, ó? Diretamente. Quer ver, ó? Deixa eu ver se tem zero.
Não, zero não tem, né? É, zero, zero ele não aceitou também, né? Porque você tem mínimo e máximo, né? Vamos ver se ele aceita zero, mas eu acho que ele não vai aceitar zero. 5. Vamos ver se ele aceita. Aceitou. Mas por que ele deu 4 vezes o mesmo cara? Agora eu não entendi. Ah, não, peraí. Vou ter que tirar esse cara aqui, né? Tem que tirar esse negócio aqui. 0. Aí o que você quer saber é se esse 0 vale, né? Para a gente saber se esse 0 vale, a gente tem que fazer um experimento científico, certo? A gente tem que botar alguém ligado direto nos Estados Unidos, certo? Ó, lá vai ele dizer que está desconectado do banco de dados. Sei lá que raio que ele está fazendo. Vamos. Miserável. Vamos conectar esse JGF-11 nos Estados Unidos. Certo? Então a gente vai botar Match Dinosaur. Oh, droga. Ele está muito lento. Eu acho que o antivírus deve ter startado, alguma coisa assim, porque ele está realmente lento. Dinosaur where DNID igual a JGF-111, certo? Aí a gente bota create. Ah, não, a gente tem que dar um segundo match, né? Match place where DL ID igual a usa create DN found PL. É isso? Pronto, ele criou. Não é isso? Tá lá. Certo? Olha que legal, ficou uma cirandazinha. Agora vamos ver se o nosso comando funciona. Ué. Será que eu tenho que dar page up? Ou se ele só lembra do último? Só lembra do último? É, agora a máquina basicamente parou. Tá aqui. Esse aqui, né? Espera aí. Deixa eu pegar esse create aqui. E copiar para lá. Nossa, essa máquina tá realmente... Lá, cara. Agora vamos pegar esse e vamos testar se ele retorna, certo? Ele deveria, se o zero funcionar... Ué, não pegou? Se o zero funcionar, ele deveria retornar 2 carinhas, certo? É,
Retornou os dois carinhas. Então zero funcionou. Certo? Zero funcionou. Beleza? Bom, gente. Vamos lá para o lab agora. Não, mas eu liguei ele direto nos Estados Unidos, tá?